tá importada. Ah, ela só fuma de puta brava. Ela gosta de dançar pro seu lado. Tá vendo? Ah, é por causa do efeito. Já tá quase pronta, gente. Só no finalzinho mesmo que ele teve que jogar o cinza pra cobrir. E agora ele tá vindo com o preto. Tá vendo que nas primeiras pétalas ele já fez o preto.